É com prazer que eu venho anunciar o case que a gente fez para o Village Mall de Sound Branding. É, para vocês terem uma ideia, é uma marca visionária, porque justamente ela traz um empreendimento desse tamanho para a Barra da Tijuca. Ela é sofisticada porque tem marcas mundiais e marcas de peso. Ela é carioca porque está no Rio de Janeiro. E ela é cuidadosa, porque se vocês entrarem no Village Mall, vocês vão entender que eles se preocupam em todos os mínimos detalhes. E aí, é uma marca também feminina, se ela fosse uma pessoa, ela seria uma mulher de 40 anos. E baseado nessas características da personalidade, a gente construiu um tema musical, que é uma mistura de jazz com música carioca. Então tem violão de 7 cordas, que conversa com um sax e tenor bem presente na música jazz dos anos 70. É um som bem sofisticado, movido ao mesmo tempo. Dele a gente traiu a logo sonora e escolhemos também uma voz que possa representar a personalidade dessa mulher. É, portanto, então vocês vão, assim que vocês entram no shopping, vocês já escutam a Cancela falando com vocês de forma absolutamente inovadora e diferente. Ao andar e caminhar pelo shopping, já se escuta uma playlist diferente, a música também que toca, as vinhetas e a voz falando Village Mall e tal. E os filmes, spots, enfim, tudo que for pro ar, agora vai com essa sonoridade. Portanto, com vocês, o Sound Branding do Village Mall. Eu espero que vocês gostem. Tchau! Obrigada por ter ligado. Você vai adorar nossas novidades. Oi, que bom ter você aqui. Village Mall. O luxo é ser carioca.